समस्या और विधि और प्रयोजन तत्व की वाणी में कृष्ण संबंध कृष्ण भक्ति अधिक और कृष्ण प्रेम ठीक है बोलियो वैश्वमित्र ये तीन तत्व के ऊपर ही कुछ ठीक कृष्ण प्राप्ति और कृष्ण के द्वारा मिलना ये हमारे उद्देश्य है क्योंकि दिल भक्ति नहीं हो तो कृष्ण प्राप्त करके कुछ लाभ है काल जीवन जरा सुंदर दुर्योधन दुशासन ये लोग भी किंतु भक्ति के अभाव हेतु वो लोग लाभ नहीं पाए Shastra Duryodhana, eles viram Krishna, mas porque eles não tinham a Bhakti, eles não puderam ter o benefício disso. A Bhakti significa também Abdeya. Abdeya significa, Abdeya Tattva significa o processo para você alcançar a sua meta. Como a gente pode alcançar a nossa meta? Isso se chama Abdeya. Bhakti é chamado de Abdeya Tattva, ou seja, Bhakti é o processo. A nossa meta é Prema. O Krishna está dizendo, então Mahaprabhu, ele fala para Sanatana Goswami como o Bhakti dela vem ao coração. Sanatana Shiksha. Então Mahaprabhu ele disse Sanatana. E esse oceano do mundo material. Bilhões ilimitadas de divas estão vagando. De onde elas vêm, para onde elas vão, quem sabe? Então, nesses diversos universos, divas elas vêm, elas vão, assim como Kalaksha. Entende? Se você vê de manhã, assim, pela fresta da janela, quando os primeiros de raios eles aparecem pela manhã, eles entram por essas frestas da janela. Então você vê muita poeira no ar, sabe? Você não consegue ver, mas quando a... Então quando esse primeiro raio de sol ele aparece pela fresta da janela, você consegue ver toda essa poeira que está no ar, entende? Então bilhões de divas elas estão vagando. Não tem uma não, milhares, bilhões, infinitas, vagando nesses mundos materiais. Desculpa, nesse mundo material. Então algumas divas, elas não têm corpo ainda,
Né? A gente tem esse corpo com cinco elementos, mas algumas divas elas estão simplesmente vagando com o corpo sutil. Então, dessa forma, bilhões de divas. Elas estão vagando nesse oceano. Assim como um tronco, o tronco ele vai até o oceano, né? Logo que é o tronco de uma árvore. Então esse tronco ele vai ao oceano como vindo do rio. Então talvez uma pessoa possa pegar essa madeira depois e fazer um oceano, desculpa, e fazer um barco, e assim ela pode cruzar o oceano. Da mesma forma, as divas elas estão vagando por esses rios. Com a sua mente inteligente você não pode nem pensar nisso, mas pela misericórdia do Senhor, de alguma forma, ela consegue esse corpo material. Então, um corpo humano, com esse corpo humano, ela tenta obter a associação de Guru Vaishnava. Então, através dessa sadhusanga, ela pode alcançar o Senhor. Bhagya significa destino, mas também significa sorte, fortuna. O destino ele é moldado por nós mesmos. De acordo com o que a gente faz, a gente precisa então nascer em diferentes corpos. Então esse sloka explica a quantidade de espécies que existem. 8.400.000 espécies de vidas. Então, vagando por essas espécies, quando você obtém um corpo humano, então às vezes você obtém um corpo humano, mas de uma forma muito baixa. Por exemplo, às vezes tem seres humanos que comem outros seres humanos, né? Canibais, entende? Humanos que comem outros seres humanos, né? Tribos canibais, por exemplo, na África, né? Pessoa que come outra pessoa. Então, tantos tipos de entidades vivas tão baixas, de seres humanos. Narabaksha, ou seja, você comer seres humanos. Então, eles têm o corpo de ser humano, mas o comportamento é como de um animal. Andam nus, sabe, aborígenes. Mas pelo desejo do Senhor, ou talvez por um sukriti de vida passada, se essa diva ela obtém a associação do sadhu, todo esse karma, ele abandona esse karma ruim e começa a fazer Bhagavat Bhajan. De acordo com o karma, você vai obter tudo, não é? Então você obtém as coisas de acordo com o fruto do seu karma. Qualquer
coisa que você tenha feito em vida passada, esses frutos eles estão correndo atrás de você. De acordo com o karma de vida passada, então esse karma ele vai frutificar e esses frutos eles vão correr atrás de você. Como um cavalo, sabe? Galopando assim. Um cavalo saltitante. Então esse karma de vida passada ele vai vir até você, você queira ou não. Então na Gita Bhagavan diz: esse Raja Sata e Tamaguna de Maya, esses modos da natureza de Maya, eles fazem tudo. Mas ele perguntou exatamente isso na Gita. Ele disse: eu sei o que é bom e o que é ruim, mas o que está me forçando a fazer esse karma? Krishna disse: Kamaesh Krodesh. Esses três gunas de Maya, Sata, Raja e Tamaguna, eles nos fazem. Então, rendendo-se a mim, se você vem até mim, então minha Devi Maya, ela vai te deixar. Então, dessa forma, vagando por esses 8 milhões e 400 mil espécies de vida, se você obtém Sadhu Sangha, também é muito raro de se obter Sadhu Sangha, muito raro. Na verdade, você obtém Sadhu Sangha de acordo com o seu Sukriti. Mas talvez pode ser que você não tenha o benefício de Sadhu Sangha. Você tem que obter o benefício de Sadhu Sangha. Qual é o dever do Sukriti? Levar você próximo de Sadhu Sangha, da associação com Sadhu. Por exemplo, o cavalo, você pode levar o cavalo até onde? Até a margem do lago. Mas agora, beber a água depende do cavalo, se ele está com sede ou não. Você deixa sua casa e vem para o templo. Você está realmente fazendo essa andanibhajana? Muitas pessoas elas vêm, muitas pessoas vão embora do templo. A gente vê isso no tempo de Gurudeva até agora. Quantas pessoas vieram e foram? Muitas pessoas vieram, muitas pessoas foram embora. Muitas pessoas eruditas, ou também doutores, né, médicos. Né? Cadê essas pessoas agora? Onde eles estão? Onde eles foram? Porque a pessoa não fez o bom uso do Sukriti. Então, por fruto da ofensa, Maya jogou essa pessoa. Esse é o exemplo de Soubaririshi. No Srimad Bhagavatam, Shukadeva Goswami Pada lhe disse essa história sobre Soubaririshi. Por quê? Ele fez muita austeridade durante 10 mil anos nas puras águas de Yamuna, vivendo em Vrindavan. Por 10 mil anos, muita austeridade, o seu corpo estava completamente assim como uma vara. Se você ficar muito tempo dentro d'água, o seu corpo fica cheio de musgo. Entende? Se você ficar muito tempo dentro d'água, o seu corpo fica cheio de musgo.
Então o corpo dele estava assim, porque ele estava 10 mil anos dentro d'água. Onde quer que você esteja, onde você viva, você vai desenvolver apego ao local onde você vive, entende? Tolo Siddhartha, ele disse. Então tem esse provérbio em hindi que diz isso. Pedra que rola não cria limo. Se uma pedra está rolando, ela não vai criar esse limo, entende? Então, como as pedras que estão na beira do oceano, elas estão o tempo todo elas estão recebendo água, né, do mar, então elas nunca criam esse musgo. Mas se você deixar a pedra em algum lugar, por exemplo, na hora da Kunda, se você coloca o seu pé na escada sem atenção, você pode acabar escorregando, entende? Porque quando a água fica parada, cria esse lodo, esse musgo, entende? A pedra. Quando a água dela está parada. Da mesma forma, os sadhus, eles não ficam muito tempo no mesmo local. Do contrário, você pode ficar orgulhoso, pensando, ah, esse lugar aqui é meu. Da mesma forma, então por isso, o sadhu, ele tem que estar sempre se movendo. Tem esse provérbio que explica isso. Assim como a água. Então, sem nenhum apego, ele fala Harikata e depois vai de lugar em lugar. Do contrário, ele vai deixar a casa dele, mas também vai ficar pensando, esse lugar é meu, esse local é meu. Entende? Então, ele deve fluir como a água. Então, de acordo com o karma, as divas elas estão vagando nesse mundo material. Esse desejo do Senhor está lá pelo fruto do Sukriti. A diva ela tem a associação de um sadhu. Estão vagando nesse mundo material. Quando o seu Saradasha começa a diminuir, então você obtém Sadhu Sangha. E através de Sadhu Sangha, você desenvolve Irati, a Shakti, apego profundo pelo Senhor. Então a gente está discutindo muito sobre, nos últimos dias, sobre Bhajanarasa e Madhurika Damini. Todos esses estágios. Sedução do Bhajana Kriya, etc. Até chegar em Bhava Prema. Seu sacerdócio ele começa a diminuir, então se você não tiver sadhu sangha, seu rati, seu apego por Krishna não vai vir, seu apego por Krishna não virá. Então aqui Krishna das Kaviraj Goswami, ele está contando a história do rei Muchukunda. Como ele realizou orações a Bhagavan. Esse esloque é muito belo.
Mudjukunda, ele estava orando para Bhagavan nesse local. Esse rei Mudjukunda, filho de... ele era um rei muito poderoso. Ele tinha todas as habilidades de um guerreiro e muitas armas. Uma vez, estava dando uma grande batalha entre os demônios e os semideuses. E os semideuses estavam quase sendo derrotados. Então eles pensaram que... pensaram em orar para o rei Mudjukunda. Então eles foram até Swargaloka. Então pela oração Mudjukunda foi até Swargaloka e ficou do lado dos semideuses. Era uma batalha assim muito intensa e muito difícil também. Esse Mudjukunda veio muito poderoso com várias armas. Então ele derrotou os demônios. E depois disso, ele estava cansado, ele falou: "Preciso descansar um pouco." Com o rei Mudjukunda, ele falou que depois de você batalhar, você tem que descansar. Os devotas também viram que Mudjukunda estava muito cansado. Então eles disseram: "Ok, peça uma benção." Então Mudjukunda pediu uma benção. O rei Mudjukunda disse para Indra: "Me dê mukti, eu quero mukti." Os semideuses, eles disseram: "Artha, dharma, kama, está em nossas mãos, mas mukti está nas mãos de quem? De Mukunda Bhagavan. A gente só pode te dar três coisas, Trivarga, Dharta, Arma e Kama." Mudjukunda lhe disse: "Eu fui rei, tive muitas esposas, tive muitos elefantes, cavalos. O que eu vou fazer com isso, com essas três vagas? Eu quero mukti." Ele falou: "Então tudo bem, é que vocês não podem dar mukti, me façam uma coisa. Eu quero descansar. Tem só uma condição: quando eu for dormir, se alguém me acordar, quando abrir os meus olhos, essa pessoa vai virar pó." Então assim ele recebeu essa benção. Porque na verdade apenas Bhagavan Mukunda pode dar essa benção de mukti. Os semideuses não. Então nesse comentário, Shila Vishnu Chakravartipada, ele explica: por que ele orou para dormir? Ele podia ficar acordado, não é? Era Satyuga naquela época. Ela sabia que Krishna viria, então depois Treta Yuga e depois Dwapara Yuga. Então milhares e milhares de anos ele teria que esperar para Krishna chegar. Então Shri Vishnu Chakravartipada, ele explica isso. O que acontece? Quando você dorme, o tempo passa muito rápido. Se você está acordado, você fica olhando no relógio: "Ah, a hora não passa, a hora não passa." Não é verdade? Mas se você dorme, very quickly, muito rápido. Por isso que é bom voar à noite. Só senta no avião, dorme. 6 horas depois, acordou, já está de manhã, você já chegou. Mas voo durante o dia, acorda, você sente sono, dorme um pouquinho, aí...
pessoas estão se mexendo e tal, e nunca chega. Mas se você vai de noite, num voo noturno, 6 horas dormindo, acordou, pronto. Então o Rei Muthukunda, ele falou que quero dormir, assim os semideuses. Ele falou, tudo bem, mas Mukti só Krishna. Então tudo bem, então dessa forma eu vou descansar. Então o Rei Muthukunda, ele foi até uma montanha e uma caverna dormir. Então Shukadeva Goswami, ele falou para Parikshit Maharaj, Krishna, depois que ele fez Vrindavan Lila, ele foi prematuro. Ele matou Kamsa. Ele foi para Gurukula. Ele ficou no ashram de Sandipani Muni. Aprendeu sobre todas as artes. E depois disso, as duas esposas de Kamsa, depois que Kamsa morreu, elas foram brigar com o pai delas, falar coisas ruins sobre Krishna para o pai delas, Jarasandham. Não estavam falando a verdade, não, elas estavam inventando coisas. Bengali, a gente chama isso de Kambari. Significa falar mal dos outros. Sabe, você fala mentira, inventa as coisas sobre uma pessoa. Nesse caso, elas estão inventando coisas sobre Krishna. Então, Jarasandham, o pai delas, né, ficou muito irado. Em Bangalore tem esse kata. Kanna significa cego. Esse provérbio bengali. Quando o rei, ele ouve algo, o rei, para entender o que está acontecendo no reino, às vezes ele se disfarça como uma pessoa normal e ele vai, e se disfarça no meio das pessoas do vilarejo, entende? Para entender o que está acontecendo, às vezes uma pessoa ela pode chegar e ela pode dizer, ah, tá tudo bem aqui no reino, Maharaj, né? essa pessoa é boa, né? Entende? Então o Ramachandra Bhagavandara também fez isso uma vez. Então ele, né, geralmente os reis, ele costumam fazer o que? Trocar roupa, ficar paisana, né, como é chamado no Brasil. Em português, você fica paisana disfarçado. Então ele entra no meio das pessoas para poder entender o que está acontecendo no reino. Então, as pessoas hoje em dia em Kali Yuga, o governo, né? Aqueles que reinam, os países, eles sacrificam a felicidade dos outros em prol da sua própria felicidade. O Modi, né, o ministro indiano, ele é uma pessoa um pouco melhor que outras pessoas, mas ele se disfarçou para vir aqui em Mathura ver o sofrimento das pessoas, não. Então, se você estudar a história, você vai ver como a Ashoka também é essa pessoa. Tem a história de muitos seis aqui da Índia. Eles iam de vilarejo em vilarejo, saber sobre o sofrimento das pessoas. Talvez uma pessoa pode dizer, Maharaj, não, rei,
10 meter, hai, gavir hai, aur dusri taraf pe 5 meter gavir hai. Acha batao, hai, pani kya hai, uncha kis taraf hai? Hai? Pani to sab pani ki aur jal ki upar hi bahut kya hota hai? Bada bole. Meri kaha tha ha 10 meter wo gavir hai, pani uncha zyada ho gaya. राजा लोग की उसी प्रकार से है जो बोल देते हैं उसी चीज को है नहीं चार करने चाहिए है जो वास्तव सत्य का कहां पर है विचार करके चिपते चलो तो मैंने इसलिए कहा था उन्होंने कह कि एक बस्ती और प्रकृति अपने पिता जरासंध के निकट. Então a água, ela é igual em todos os lugares. O que difere é a profundidade. Alguns lugares têm, é mais fundo ou não. Então Gurudeva está fazendo uma comparação disso com a velocidade das pessoas. Então, por isso que o rei ele vai de vilarejo em vilarejo, ele mesmo verificar, entendeu? Então dessa forma, depois de inventar essas coisas para Jarasandha, ele mandou vários exércitos para Mathura. Então Krishna e Balarama muito fáceis, assim, bem facinho eles derrotavam esses exércitos. Então toda vez ele derrotava o exército e deixava a Jarasandha voltar. Então para ele poder trazer mais exército e mais demônios, então... Entendeu? Eles estavam brincando, então assim, soltavam a Jarasandha voltava com mais exército, eles matavam de novo. Então 17 vezes Jarasandha, né, ele atacou o Mathura. Mas Krishna e Balarama mataram milhares de exércitos de demônios de Jarasandha. Então matar pessoas malévolas, isso é o dever do Senhor. Então Krishna e Balarama, eles mataram todas essas pessoas de natureza demoníaca. Então Jarasandha ele pensou o que fazer. Então ele tinha esse amigo chamado Kauljavan. Essa é a história de Kauljavan. Na verdade, ele era hindu. Mas por conta da má associação, ele se tornou um muçulmano. Em Bengali eles falam isso. Então o hindu, ele não come carne de vaca, mas ele aceita a religião muçulmana. Então se esse hindu ele se tornar um muçulmano, ele vai comer tudo que ele não comeu de carne a vida inteira, ele vai comer mais ainda do que um muçulmano normal. É um ditado em hindi. Então o amigo dele era uma pessoa muito má. Então Jarasandha, ele fez amizade com esse muçulmano, Kauljavan. Então esse Kauljavan, ele adorava Shiva. Ei, Shiva deu bênçãos pra ele. Nem mesmo Bhagavan Vishnu podia matá-lo. Então ele pensou, quem pode me matar? Kauljavan, ele pensava. Então esse Kauljavan, ele atacou Krishna. Então Krishna e Balarama, eles sabiam. Ah, Kauljavan, ele não pode morrer em nossas mãos, Krishna pensou. Então Krishna estava brincando com Kauljavan. É igual um gato brinca com um rato. Já viu isso? Ele pega o rato. O gato fica jogando o rato, aí o rato sai correndo, aí o gato pega de novo. Aí traz o rato pra perto, aí solta o rato, vai e volta, o gato fica fazendo essa brincadeira com o rato. Então Krishna ficou fazendo isso com o Kauljavan. Quando o Kauljavan vinha com o exército, Krishna vinha pertinho dele, pegava o Kauljavan. Jogava ele longe assim.
Então, Kalyan, ele corria a uma outra montanha. Então ele foi a essa montanha e colocou fogo em todo esse lugar. Então ele pensou, se Krishna vier aqui, ele vai morrer. Ele colocou fogo na montanha. Mas Krishna pulou essa montanha. Então Kalyan, ele ficou mais irado. Mas dentro da caverna dessa montanha, Muchukunda ele estava dormindo lá ainda. Então ele estava lá descansando. Então Kalyan, quando ele veio, ele viu. Ele pensou que era Krishna. Ah, Krishna está com medo de mim, está descansando aqui, né? Escondido. Mas ele não sabia que era Muchukunda. Ele deu um soco. Deu um soco em Muchukunda. Muchukunda acordou, abriu seus olhos. Quando ele abriu os olhos dele, Kalyan virou só o pó. Então, brevemente, Shukadeva Goswami ele contou essa história para Parikshit Maharaj. Mas mais detalhes você pode ver nessa história no Vishnu Purana. Muito bela essa Harikata. Shukadeva Goswami ele escreveu alguns slokas no Bhagavatam. Porque em 7 dias ele tinha que acabar o Bhagavatam. Mas cada história ela leva muito tempo para ser contada. São histórias muito grandes, né? Cada história. Então, nesse momento, Muchukunda acordou. E Bhagavan Krishna ele se manifestou para ele. Muchukunda disse esse sloka. Ele estava orando para o Senhor. Então, nessa forma, quando a diva ela se torna muito afortunada, ela obtém sadhusanga. Pela influência de sadhusanga, a diva manifestou roti, apego profundo a Bhagavan. Então assim ela pode obter Bhagavat Bhakti. Se você não obtém sadhusanga, enfim, através de sadhusanga você pode alcançar o Senhor. Quando o Sukriti de vidas passadas ele se torna maduro, né, pela associação dos sadhus, essa bhakti pelo Senhor ela se manifesta através dessa sadhusanga. Então, Bhagavan diz, se você tem sadhusanga, então com essa bhakti você vai poder ter o darshan do Senhor. Bhakti te leva até o Senhor. Bhakti faz com que você possa ter o darshan do Senhor. Então, Shastra glorifica muito sobre Bhakti. Em Karma, Gyana, Yoga, etc., a gente não pode alcançar o Senhor. Bhagavan Krishna, no no 11º canto, ele fala para Uddhava sobre Bhakti. Com o Yoga e Tapasya você não pode ter o darshan de Krishna. Mesmo com a filosofia estabelecida por Kapiladeva, você também não pode ter o darshan do Senhor. Apenas através de Bhakti você pode alcançar o Senhor. Então Bhakti depende do seu Sukriti. Três tipos de Sukriti.
Urmile să nu te falsă, armă nu te sufletă, armă nu te sufletă, armă nu te sufletă, armă nu te sufletă, pela associação com os sadhus. Se você tem associação de karmas, você vai desenvolver esse... Como não? Karma Mukti Sukriti. Então esse Sukriti de Karma Mukti Sukriti, você vai até Swarga. Se você faz boas atividades, você é chamado de Sukriti, então você pode até Swarga louca, mas quando o seu punha punha karma é destruído novamente, você tem que voltar ao mundo material. Por isso, Shila Vishnu Chakravataka, ele explica. Tem diferença entre Sukriti e Punya. Mas outro tipo de Sukriti chama de Jnana Mukti Sukriti. Se você tem associação dos Jnanas, você tem. Por exemplo, se você servir Tulasi. Você fala sobre as glórias de Tulas, se você faz aula de pré-Tulas, então você obtém Sukriti. Você é chamado de Gyata Sukriti, ou seja, Sukriti realizado de forma consciente. Mas, por exemplo, também isso pode acontecer de uma forma inconsciente, a Gyata Sukriti. Por exemplo, vamos supor que no seu jardim você tenha várias plantas e sem querer, uma planta de Tulas aparece no seu jardim. Você não sabe o que é Tulas, você não sabe sobre as glórias. Você está aguando várias plantas e também você acaba aguando aquela tulasi. Quando você colocar água naquela tulasi, então esse Bhakti Mukti Sukriti vai acontecer, mas que de qual forma? Agyata Sukriti, ou seja, vai acontecer de forma inconsciente. Então vou falar por mais 2 minutos. Tinha um Brahmana, que ele estava no templo servindo a deidade. Então ele estava fazendo arati e ele deixou a lamparina de ghee lá. Então essa lamparina de ghee ainda estava queimando. Nesse momento, um rato ele veio. O rato, ele levantou, ele pegou essa lamparina de fogo, né, a mechinha, na verdade, que aconteceu, todo o rosto dele começou a queimar e pegou fogo no bigode. Ele tinha colocado os dentes, ele tinha mordido. Então o que aconteceu? Ele não conseguia tirar, na verdade, a mechinha da boca, porque ele estava com o dente dentro da mechinha. Então o que aconteceu? Ele começou a rolar na frente da deidade. A nossa concepção de Bhagavan é diferente. O Bhagavan, ele pensou, ele está fazendo um arati para mim. O que aconteceu? Depois de um tempo, ele abandonou seu corpo. Qual é o fruto de arati? Se você faz arati, isso não é uma coisa ordinária. O fruto desse arati... Não? O que aconteceu? Qual foi o fruto? Esse rato, ele nasceu como uma princesa. E desde jovenzinho, ela tinha esse samskara, esse hábito de sempre oferecer mechinha para a deidade. Naturalmente ela fazia isso, não precisava ninguém dizer para ela. Então, obtendo associação, ela teve associação de nada dessa princesa. Então assim ela obteve Bhakti e deixou seu corpo e foi para Vaikuntha Dambora, Vrindava no Bihar lá, Alegria. Divulgação em Pada, ele fala no Tarta Sandharma. Desculpa, Bhakti Sandharma. Por fazer Bhajan. Se você estiver fazendo Bhakti e não conseguir obter a sua meta antes de você abandonar o corpo, tudo bem, não tem problema, porque ele vai fazer com que você possa nascer numa família muito pura.
Não tem problema, você vai obter todo tipo de facilidade. Por exemplo, esse, ele era um rato, né? E depois ele teve o corpo de uma princesa na próxima vida. Teve muitas facilidades para servir o Senhor. Não é? Ah, não tem dinheiro para comprar uma mechinha de que eu posso fazer. Ah, não tem dinheiro para comprar incenso. Mas essa princesa podia servir a idade muito bem. Vestia da idade. Decorava da idade muito bem. Oferecia várias coisas para a deidade. Se você não tiver Sukriti em dívidas passadas, mesmo que você seja uma pessoa rica, você não vai poder servir à deidade. Quem não tem dinheiro? Todo mundo tem dinheiro. Algumas pessoas têm duas, outras têm 20, outras pessoas têm 200, outras têm 200 milhões. Mas você usar esse dinheiro para Bhagavan, isso não é para qualquer um. Como é tão difícil você dar uma rúpia de doação aqui, a sua mão chega até a tremer. É tão difícil que é dar você uma doação pro templo, dar um centavo de doação. Mesmo que venha o fruto em recompensa dessa doação, ainda assim é difícil você fazer a doação. Não importa quão rico seja uma pessoa, se a pessoa tiver Sukriti inteligência, assim ela vai dar doação. Então, o fruto de Bhakti é você obter Krishna Prema. Então, Krishna Das Kaviraj, Goswami da Fanesis Loka. E tem muitos outros significados que a gente vai falar sobre isso amanhã. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.